caiu, voltaram. Estão voltando? Sejam bem-vindos novamente. Obrigado, obrigado, que honra. Estão voltando ainda? 23 pessoas já. Já. Maravilhosas, e isso tudo está escrito, e se Deus quiser, um dia mais pro sentido de provar a reencarnação. Essa é a minha meta. Não que ela duvide dela, mas são fatos, né? E aí não tem como fugir disso. Tem gente que precisa disso, precisa dessa provação. Nós vamos chegar lá. Tem o que aconteceu durante a viagem. Eu não sei como eles ficaram comigo na viagem. Sinceramente, eu não sei como eles tiveram coragem. Contato com essa terrestre, algumas coisas. Mas vamos lá, se deixa para outro dia, outro capítulo. Bom, como prometido, aí, e depois da nossa homenagem, a Regiane vai fazer uma leitura de um fechamentinho, pedir uma mensagem, né, da espiritualidade. Aí veio essa mensagem para mim desse livro, O Homem de Coragem, O Homem Coração, Chico Xavier. A Regiane vai ler. Mas nós tivemos uma ideia, pedindo licença a todos que voltaram, para mandar um beijo especial para nossa irmã, mãe, amiga. Vocês imaginaram, se chama Conceição, essa guerreira. Aí, Conceição, tiveram uma ideia que eu achei um absurdo. Eu não acho certo fazer isso com você. Mas você sabe que eu fui voto vencido. Então, assim, só para reforçar que nós estaremos todos juntos com você nessa nova etapa, nessa fase, e não tem jeito de abandonar a gente. Se você esquecer da gente, a gente não esquece de você. Certo, Conceição? Então, assim, você viu que você recebeu um monte de mensagem hoje que já deu tudo certo, né? Então eu não podia deixar de pôr essa música. Só que tiveram uma ideia aí, Conceição, que eu não sei se você vai gostar. Mas eu lembrei de algumas coisas também que você fazia. Então o pessoal aqui só vai poder estar aqui na frente se alguém lembrar de alguma frase sua, de algum trejeito seu, do que você fez, sabe? Durante esse tempo todo com a gente, vai continuar fazendo da maneira, né? Cada dia você mostra uma novidade. É você, Conceição. Então, primeiro vou pôr a música, Conceição. Você foi o que mais você ouviu hoje. E já deu tudo certo. Então, essa música nós vamos colocar para quem vier aqui já provar que já deu tudo certo, mas imitar você, Conceição. Eu vou começar, Conceição. Eu vou até abaixar um pouquinho, Conceição. Vou até abaixar um pouquinho. Não desanime. Deixa só o começo, ó, Conceição. Aumenta um pouquinho. Tudo certo, você determinou. Já deu tudo certo.
Você não tem que se preocupar e me desanimar. Já deu tudo certo. Conceição, baixa. Eu vou começar, Conceição, assim, ó. Nice, já tô na sua track. Já passei na sua track, Nice. É, já, isso. Tchau. Conceição tem isso também, Conceição. E assim, ó. Um beijo, ó. Tamo junto. Falei? Um beijo, Conceição. Isso que eu lembrei, Conceição. Não vou falar do pedágio, né? Do pedágio. Eu conto outro dia, Conceição. Eu acho muito chato pra você a história do pedágio. Te amamos. Um beijo. Um beijo. Vai ficar tudo bem. E como diz o Luca, feliz, melhor e logo. A gente ama você, viu? Oi, Consciência, como você sempre fala pra mim. E vamos que vamos, Regiane. Conceição, julho é o melhor mês do ano. E vamos que vamos. Quem que faz assim, ó? Só você sabe fazer, eu só tento imitar. Te amo muito. Um beijo grande da caravana da alegria. A gente espera você aqui rapidinho, tá bom? Beijo. Você é muito a Deus do sol. Você é Sara. Me foca, te amo, você. A Júlia tá mandando Conceição Obsessão. Conceição, quando você estiver ausente, eu cuido do Alce, tá bom? Mas volta logo pra cuidar dele. Vai lá, Erika, vai, Flávia. Manda um beijo pra ela. Conceição, um abraço bem grande. Volta logo. Tá vendo, Conceição? A ideia foi deles, ó. Não foi minha. Tá? E um dia eu volto pro pedágio. As meninas vão ficar curiosas, né? Que fizeram com você. E foi injusto. Conceição, um beijo, força, que Deus te abençoe. Você sabe o quanto é importante todo o carinho que você está recebendo, que você está recebendo da sua família. Vai juntando isso nessa bagagem. Você, com certeza, a reação, ó, vai ser rápida e logo você vai estar com a gente de novo, tá bom? Aproveite bem essa estada em São Paulo. Pra cima deles, Conceição. Pra cima deles, hein? Sem fazer as caretas, Conceição, senão eles vão tirar você de lá, tá bom? Um beijo, fica com Deus. Nice falou que foi genial, morremos de rir aqui, muito obrigada, ela amou. Valeu, Nice. Essa é sua mãe. Para finalizarmos, eu pedi então uma mensagem, depois desse momento para a gente, uma alegria muito grande poder fazer isso. A Conceição sabe que é com muito carinho, com muito respeito, e só para dizer que estamos juntos, não tem jeito. Por favor, Regiane. Então essa mensaginha para finalizar. E agradecendo todos que voltaram, todos, né, que acompanharam essa pequena homenagem aí, mas é, como é importante para todos nós. Tá? Por favor. Merecimento maior. Divides alimento com os irmãos subnutridos. Quanto possível, porém, oferece-lhes, sem qualquer exibição de virtude, o pão do conhecimento espiritual. Compras agasalho para os que sofrem ao desabrigo. Quanto possível, no entanto, movimenta as próprias mãos na costura, fabricando essa ou aquela peça de roupa destinada aos que tremem de frio. Envias remédio ao enfermo.
Quanto possível, contudo, estende-lhes alguma palavra de encorajamento e esperança. Entregas, a benefício dos necessitados, os sobejos do reduto doméstico. Quanto possível, entretanto, aproveita as sobras de tempo a fim de levar-lhes a frase de entendimento que os ajude a destrinchar os problemas da vida. Ajudas ao companheiro nas horas de compreensão e harmonia ideal. Quanto possível, porém, ampara-lhe a alma dorida, quando as provações, junto dele, não te gratifiquem um anseio de reconforto. Horas de alma tranquila entre os irmãos de fé nos dias de céu azul. Quanto possível, no entanto, descansa com eles na fonte da prece, quando as lutas e as dores se fizerem mais acirradas. Exerces a beneficência em atividade manifesta. Quanto possível, contudo, atende a renúncia silenciosa pela felicidade dos outros, partindo da própria casa. Desculpas a quem te ofende. Quanto possível, entretanto, assume a iniciativa da reconciliação, cultivando a humildade. Todo bem, qualquer que seja ele, é bênção creditada a favor de quem o pratica. Da migalha à fortuna, ofertadas por amor, a toda uma escala de alegria e de luz. Contudo, todo bem praticado com sacrifício tem merecimento maior. Emmanuel. Coleção Mensagens Espirituais, Chico Xavier, O Homem Coração. Linda mensagem, né? Foi isso que eu pedi. A mensagem que ficou para mim é de tudo que você fizer na sua vida, tudo que você chamar de caridade, tem um complemento. Tudo que acompanha uma parte material tem um complemento. Então foi o que eu tento fazer. Nesses momentos, nessa minúscula parcela de ajuda que nós estamos tentando fazer, nas campanhas que nós participamos, falo minúsculo porque é minúsculo mesmo, porque eles merecem mais, mas eu sempre carrego algo mais. Em todo caixa de leite, em todo pacote de macarrão, eu sempre coloco algo mais. E essa mensagem do merecimento maior, né, eu acho que veio ao encontro de tudo que nós estamos vivendo. Então, assim, não é simplesmente doar, mas pedir também para que essas pessoas, né, consigam ter um complemento, uma palavra, uma luz, um encaminhamento, para não se perderem no pensamento. É isso que eu mais peço, contudo. Então, essa é a minha mensagem final, diante de um dia que nem esse maravilhoso, com essa bênção, que é essa pequena homenagem também para a Conceição. E foi um presente para todos nós. Queria agradecer os que insistiram, que ficaram, desculpa atrapalhar o jantar, mas nós também estamos com fome. Mas um beijo a todos que participaram, que estiveram, minha família. É uma honra e vocês sabem que vocês são parte disso. Então um beijo a todos e muito obrigado pelo dia de hoje. Segura um pouquinho. Não desanime não, já deu tudo certo. Você determinou, já deu tudo certo. Não se preocupe não, já deu tudo certo. Você não tem que se preocupar e nem desanimar. Já deu tudo certo.
abrir.